Lightyear registrando data estelar 3901. Depois de um ano inteiro aqui isolados, o primeiro teste de hipervelocidade foi liberado. Com quem tá falando? Não, ninguém. Você tava narrando de novo. Não tava, não. É só o registro da missão. Você sabe que ninguém nunca escuta isso. Eu sei, tá? Narrando, eu mantenho o foco. Pronto, Capitão Lightyear? Eu nasci pronto, Comandante Halton. Isso é empolgante, uma nova aventura. Você tem 4 minutos fora do planeta. Precisa voltar imediatamente depois. Ao infinito. E além. Liberado para ir pelo lançamento. Pivo. Buzz, isso foi desesperador. Eu me arrependo de ter vindo. Da Disney e Pixar. Buzz Lightyear para Comando Estelar. Responda, Comando Estelar. Por que ninguém tá respondendo? Oh, ei! Shhh, os robôs! O quê? O que tá acontecendo? A Alicia? Não, essa é minha avó. Mas, Sox, quanto tempo ficamos fora? Miau. 22 anos, 19 semanas e 4 dias. Oi? Em junho. Espero que esteja pronto pra agir, porque a gente só precisava de um piloto. Pra quê? Destruir uma nave alienígena. Eu tenho um plano e tenho uma equipe. A Darby pega 3 coisas aleatórias e faz explodir. Eu faço isso e eles diminuem uma parte da minha sentença. Ok. E você aí? Olha, eu achei que eu ia vir pra ficar puxando ferro, malhando... Mas nada a ver. Acertem ele! Passou perto! Eu preciso... Alguém viu os arpões? Você já conhece o nome. Agora vai conhecer a história. A probabilidade de sobreviver num ataque direto é de 38,2%. Ah, número meio baixo. Fracasso de missão iminente. Em 3. A vovó sempre disse que acreditava em você. 2. 1. Que montanha-russa, irmão! Cara, eu quero vomitar. Não. Registre suas últimas palavras. Não vai vomitar dentro da nave! Se estiver satisfeito com a gravação, fale ou tecle 1. Lightyear. Ao infinito. Você quer que eu puxe seu dedo? Não cai nessa, não. Não era isso, não. Era... Desculpa, era uma coisa que eu fazia com a sua avó. Eca. 16 de junho, exclusivo nos cinemas.